E vamos lá para mais um vídeo aqui de Yakuza 0, mais uma sub-história. Estamos aqui na Alameda do Parque. Vamos agora aqui. Pessoal, a sub-história se inicia aqui nessa Alameda, nesse beco aqui, ó. Vamos conversar com ele. Ei, você! Quer alguns cogumelos? Cogumelos? Sim, eu tenho alguns ótimos. Garanto que vai colocar um sorriso no seu rosto. O que você me diz? Cogumelos vão colocar um sorriso no meu rosto? Me desculpe, mas eu não estou interessado nesse tipo de coisa. Vamos, por que você não tenta, pelo menos? Você não vai encontrar cogumelos melhor em lugar algum. Não, tô bem. Vai perguntar pra outra pessoa. Eu entendo. Isso é péssimo. Sei, cogumelos, tá vendendo, né, tio? Ei, você! É verdade que você tá vendendo cogumelos aqui? Um cliente. Que tipo de cogumelo você está procurando? Eu nunca fiz isso antes e eu não sei. O que você me recomendaria? Bem, é raro encontrar alguém que seja novo nos cogumelos. Tudo que eu tenho em estoque são ótimos, mas deixa eu pensar. Que tal o cogumelo Enoki? Ele é novo. Eles são novidade nessa temporada. Enoki? Enoki? Ah, eu entendi. Então você dá pra eles nomes comuns para que ninguém te pegue, hein? Inteligente. É o que eu acho também. Ah, mas Enoki é Enoki. Do que você está falando? Eu estou procurando o tipo de cogumelo que me faz sentir bem. Bem, meus cogumelos Enoki são de ótima qualidade. Comer ele numa tigela quente, você vai sentir bem. Você está tirando sal da minha cara porque é a minha primeira vez? Você quer que eu dê uma nova forma para seu rosto? Mais ou menos o que eu quis dizer. Não, estou tirando sal da sua cara, não. E eu não quero que meu rosto seja mudado. Espere. Este vendedor de cogumelos. Oi. Ei, já chega. A sensação é que esse cara aqui não é o tipo de vendedor de cogumelo que você está procurando. Hã? Eu não entendi. E quem perguntou para você, afinal? Dá o fora. Espere. Só me ouve. Bem, se você não vai calar sua boca, então eu vou calar por você. Então vamos calar a boca dele. Que foi uma só. Quebrou o pescoço dele. What the fuck? Porcaria! Esse cara é ridículo! The fuck, man! Ah, muito obrigado por me ajudar. Bem, eu só estava me defendendo, na verdade. É verdade, né? Não, você salvou minha vida. Eu posso perguntar o seu nome? É Kiryu. Kiryu-san. Aqui, pegue isso como agradecimento. Enokitake. Então você realmente vende cogumelos comuns? É isso que eu estava dizendo desde o começo. Meus cogumelos são garantia de colocar um sorriso no seu rosto. Bem, é exatamente esse tipo de coisa que confunde as pessoas. Olha, você sabe que há cogumelos que são alucinógenos quando você come eles, certo? Tipo cogumelo do Mario. Então, se você vende cogumelos numa parte obscura da cidade, como Kamurocho, as pessoas vão meio que não entender o que você está fazendo. Por que você não vende em outro lugar? Bem, é só. O quê? Kamurocho? Eu quero que todas as pessoas tenham a possibilidade de experimentar meus cogumelos. Tóquio é um ótimo lugar para encontrar muitas pessoas, Kamurocho especialmente. Bem, você não está errado sobre isso. Eu acabei de começar. Eu fiz meu pacote e parti. Eu sinto como se tivesse falhado. Eu quero dar uma nova tentativa. Eu entendo. Bem, não vou te parar. Tenha cuidado, certo? Você é um homem muito gentil, querido Sam. Obrigado. Eles me chamam de Kijatima de Shirumer. Os cogumelos magníficos, Kijatima, seu homem. Te vejo por aí então. Agora que você conhece o vendedor de cogumelo, interaja com ele para gradualmente aumentar a barra de amizade. Vamos comprar o cogumelo dele.
Obrigado por passar, mas não se esqueça. Pelos cogumelos magníficos que já tinha o Ah. seu cara. Sim, ok. Então, esse carinha aqui, diferente da sub-história anterior que eu fiz da lá do boliche, eu vou terminar. Vou encher a barrinha dele ali. Pra encher a amizade toda. É só nós vimos. Vamos chegar aqui até o Vincent. Vamos entrar. Vamos aproveitar para tomar uma bebida. Não dá pra beber mais nada. Vamos voltar lá para o Vendedor Cogumelos. Vamos vencer 1 milhão para ver o que ela vai dar. Uau! Exatamente o que eu precisava. Consegui o motor Godspeed 2 para o Mark 2 para o. O Poké Circuit também conseguiu o troféu de Lucky Star, que é o troféu relacionado a conseguir um item raro nas vending machines. Nas Dream Machines, aliás. Então vende machines também. Vamos conversar de novo. Tem alguns problemas com estoque. Não tem, então vou fazer isso novamente. Tem que ficar fazendo isso até ele ter novos cogumelos. Vai e volta no Vincent. Vamos lá. Vamos ver se ele vai falar alguma coisa. Ai, disfarça. Eu não posso carregar mais nada. Nossa, eu errei. Eu não consigo carregar mais nada. Olha, um Witch novo. Deixa eu jantar ele. Dá bastante dinheiro. Novo Witch, aliás. Witch novo, não. Três milhões de dinheiro, é isso aí. Errado, eu achava que ele não tava com item, mas eu não posso carregar mais itens. Obrigado por passar bem. Ele vai restocar os cogumelos. Não desaparece que o lembre-se para cogumelos. Ah, blá blá. É isso aí. Realmente está tentando o melhor que ele pode. Tem alguém batendo em alguma pessoa por aqui. Vamos lá no Vincent novamente e voltar aqui. Não vou interferir não, deixa ele. Mais uma birita. Voltou lá. Ih, deu ruim. Oi. Ei, essa porcaria de shiitake
cogumelo shiitake, o velho aí. Você tem desejo de morte, cara? Não, mas é claro que não. O Kitajima. Se apresse, entregue logo os cogumelos. Nós queremos esse negócio agora. Você estraga as coisas com a gente, nós vamos te ensinar uma lição. Olha, como eu disse, eu só apenas vejo os cogumelos comuns. O quê? Você espera que você acreditemos que você está no meio de camurocho vendendo nada além de cogumelos de mesa? De cozinha, no caso, né? Parece que eles estão em problemas aqui. Bem, isso não é uma surpresa. Vamos dar porrada nos caras. Ei, Kiryu-san. O que foi? Esse cara realmente só vende cogumelos comuns. Se você quer outro tipo de cogumelo, melhor procurar em outro lugar. E quem pediu sua opinião, hã? Você tem coragem de falar assim? Você vai se arrepender de desrespeitar o chefe. Nós vamos acabar com você. Você vai realmente se arrepender de ter entrado no nosso caminho. É isso então? Essa viagem que você quer fazer vai ser um ticket só de ida para com seu nome. Essa palavra não dá pra dizer agora. Você já era. Cockfucker não dá pra dizer agora, não. Meu filho tá aqui. Chibata, velho. Nem puxeiro, esses dois. Esse cara é um monstro. Vamos reagrupar, chefe. Você vai ver o que vai que espera você. Muito obrigado por me ajudar de novo, querido Sam. Bem, isso foi realmente uma bagunça. Acho que as pessoas ainda não te receberam a mensagem que eu só vendo cogumelos comum. Você não poderia ter escolhido um lugar pior para vendê-los. Bem, eu concordo com você, mas eu acho que esse não é o único problema. Não? Bem, quase todo dia alguém vê aqui que a ideia é errada, então deve ter outro motivo. O motivo que eles te enganam com vendedor ilícito de cogumelos, né? Talvez seja a forma que você fala. Talvez seja a forma que você fala que é o problema. O jeito que eu falo? Sim, é isso. Você também soa um pouco intimidado. Shade é cinzento. O tipo de pessoa que tá vendendo cogumelo perigoso, né? Você murmura muito e o jeito que você faz as frases também ajuda. Você tem que ser mais feliz no serviço da indústria. Mas é exatamente assim que eu falo. Bem, primeiro você precisa praticar. Tente ser mais feliz quando você fala. Eu tenho bons cogumelos, eu tenho bom cogumelo. Assim? Nem perto. Ah, você precisa colocar mais esforço nisso. Projete sua voz. Um sorriso é importante também. A cara do Kiryu tá bravo. Ok. Os melhores cogumelos frescos hoje. Meus cogumelos são verdadeiramente superbos. Super bons. Muito melhor. Você ainda tem muito caminho, um longo caminho a percorrer, mas você está nos trilhos certos. O sorriso parece muito mais natural e houve uma grande melhora com a sua primeira tentativa. Você realmente acha? Não consigo ver a diferença. Eu acho. Aposto que as pessoas estão te confundir com um vendedor obscuro de cogumelo agora. Cheio significa obscuro também. Não estou dizendo errado, é claro, como cinzento. Eu espero que sim. Muito obrigado, Kiryu-san. Você também pode querer mudar sua risada. Kiryu-san, vamos ver o cogumelos que nós temos aqui.
Eu vou comprar só esses aqui. Não dá pra vender mais, vender mais nenhum. Não vender mais nada. Meu estoque também. Estoque de item também tá cheio. Eu vou ter que ir lá novamente para tirar os itens aqui. Vou olhar todos os cogumelos. Será que ele já voltou? Não, voltou não. Novamente uma britinha. Já diminuiu a barra ali. Está lá novamente. Ixi, agora são três. A de machine está funcionando novamente. Isso é só um cogumelo Maitake. O que você está tentando me empurrar? Eu não vendo nenhum cogumelo ilícito aqui. É o Kitajima de novo. Você disse o quê? Você tem que estar brincando. É o mesmo cara que só com outra roupa agora. Entregue os bons cogumelos, rápido. Se você quer continuar inteiro, é melhor você nos dar a coisa de verdade agora antes que nós nos irritemos. Mas como eu disse, só vendo cogumelos comuns. Hã? Você acha que eles vão acreditar que você vende, que você tem uma loja no meio de Kamurocho para vender apenas cogumelos comuns? Ai, parece que eu vou ter que entrar nessa bagunça de novo. Oi. Ei, Kiryu-san. Quem diabos é você? Esse cara é apenas um vendedor comum de cogumelos. Se você está procurando outro tipo de cogumelos, tente outro lugar. Por que esse diabo está falando assim conosco? Dá o fora. É melhor vocês darem fora daqui. Vocês estão obstruindo o negócio dele. Vamos destruir esse otário. Ih, o cara tem faquinha. Não, é pra ter pego isso aí, seu idiota. Pega ele. Três, vai, isso. Rodando, rodando, roda, roda, repetir. Falta só o Ixatã. Nossa, três life grande. Falta só um agora. Já era. Ele é muito forte. Vamos dar o fora daqui, senhor. Você vai ver só. Kiryu-san, muito obrigado por me salvar de novo. Tá meio uma bagunça, hein? Eu venho a sensação que tem muitas pessoas que não entendem que eu sou apenas um vendedor comum de cogumelos. Sim. Você tem uma vizinhança aqui. Este lugar é terrível, um lugar para vender cogumelos. Bem, isso pode ser verdade, mas tenho certeza que tem algum que ainda posso melhorar. Honey. Ainda pode melhorar, hã?
Não sei se a culpa é do local, mas vou tentar qualquer coisa. Eu vou ficar com isso. Vamos ver. O que mais ele pode fazer para passar para as pessoas de confundir ele que vende cogumelos alucinógenos? Um mascote. Mascote. Que tal fazer um mascote? Um mascote? Um personagem. Uma pessoa ou um personagem que representa o seu produto. Ele sempre costuma usar esse tipo de coisa nos avisos. Não sei se está certo. Mas qual vai ser meu mascote? Um boi. Bem lembrado. Um cogumelo gigante? Com carinha feliz? Que tal eu? Ah, eu acho que não. Ok, então. Vamos fazer um bom mascote. Se ele não concorda, que deve ser algo que ele possa fazer. Ah, ele concordou que tem. Ele tá fazendo algum treinamento de imagem? Não entendi isso. Não, isso não. Treinar. Fazer coisas na cama antes. Imaginar para figuras antes de dormir. Você poderia imaginar que tem que estar mais um dia. Não, isso não funciona. Não funciona. Péssima ideia. É a outra. Uma canção tema. Que tal você aparecer com uma canção tema? Uma canção tema? Um jingle que faz o produto mais memorável. Você como aqueles que você ouve na TV e no rádio. Bem, certo. Essas musiquinhas realmente ficam presas na minha cabeça o tempo todo. Mas como eu consigo fazer a minha canção tema? Eu não tenho dinheiro para direitos autorais. Eu vim cantando aqui o dia todo. O quê? Não posso fazer isso? Você disse que está disposto a tentar qualquer coisa, certo? Pelo menos. Vamos ver como que vai. Mas eu não tenho uma canção. Você precisa de algo leve e fácil de pegar para sua imagem obscura. Que tal isso? Um cochichou no olho dele, no ouvido dele. Então, vamos sentar. Vamos lá. Cogumelos milagrosos, cogumelos milagrosos. Enoki, shiitake, porcini. Para cogumelos magníficos, seu nome é o que já quita Jaina. Nada mal. As letras funcionou bem. Se eu ouviste, eu posso dizer isso. Você acha? Sim. Ninguém vai te confundir você com o vendedor de cogumelo alucinógeno com essa canção. Agora que você mencionou, eu acho que você está certo. Ok? Eu vou tentar cantar. Obrigado, querido Sam. Boa sorte. Vamos comprar mais um cogumelo dele. Já encheu de novo meus itens. Não quero brigar, não. Não, não é salvar, não. Preciso de para você, já tio. Agora vamos novamente no Vincent. Coitado, o cara foi ele faz tempo.
Ah, dá pra pegar outro. Agora encheu no máximo. Parece que você já bebeu o suficiente, senhor. Ele ainda não voltou? Ele tá aqui sim. Na verdade, eu não posso. Ah, me tornei amigo dele. Parece que a construção do tema deu certo. Será que tem mais alguma coisa? Deixa eu. Slime spray, nem sei o que é isso. Eu acho que acabou. Eu já me tornei amigo dele, acho que não tem mais nada a fazer. Vou. Só pra confirmar, eu vou guardar os itens, vou voltar lá no. Vincent, mais uma vez. Só pra confirmar, pra ver se não vai aparecer mais ninguém aqui. Pra encher o saco dele. E no que vai me ajudar essa. De ter me tornado amigo dele. Não dá pra tomar nada, tá vermelho. Ah, tem sim, olha lá, sobre história ainda. Vai ser o ícone com ele lá. É a mesma sub-história ou outra sub-história agora? Nossa, tá cheio. Deixa no. No like aqui. What? O que é isso? É o Buna Shimeji. Buna o quê? Esse não é o tipo de cogumelo que nós queremos. Me desculpe, você deve ter entendido errado, mas nós. Apenas me dê os cogumelos comuns aqui. Me dê os cogumelos. Eu vim aqui porque eu vi. Eu vim aqui de um longo caminho porque eu ouvi que você tinha cogumelos de qualidade. Cadê? Bem, nossos cogumelos são de melhor qualidade, mas eles são apenas cogumelos, sem propriedades especiais. É inútil. Ele não entende. O que eu posso fazer? Ah, eu sei. Ele foi, começou a cantar. Ninguém ficou feliz. Você está morto. Eu queria o Sam, vai ter que resolver tudo de novo. Ei. What? Você, como não colocamos a mão nas coisas boas? Ele é apenas um criador de cogumelos comum. Se você quer outro tipo de cogumelo, tente outro lugar. Tarde demais pra falar. Nós não podemos voltar atrás. Isso é muito péssimo pra você. Você está obstruindo o seu negócio dele. Então eu vou ter que pedir pra você que saia agora. Eu irei te remover. Você vai se arrepender disso. Mate-o. Isso é máquina de. Ô louco! Vai três já. Da arma pra ela. Ela não rodou os três, tá? Ixi, já era. Ah, quero pegar. Não vai dar. Vamos usar. Saco. Me quebra as pernas, já quebrou também a canivete que gritava.
Não entendi o que aconteceu, mas aconteceu alguma coisa ali. Toma. Foram varridos. Inacreditável. Obrigado por me ajudar de novo, querido Sam. De novo, né? Parece que eles acreditaram que você vendia com elas os sinógenos. De novo, hã? Sim, eu acho que a canção do tema também não ajudou muito. O que vai ser agora? Eu não quero que as pessoas pensem que eu tenho... Eu só quero que as pessoas saibam que eu... Saibam que eu... Eu tenho os mais saborosos cogumelos no Japão. Espere. Os cogumelos mais saborosos do Japão? Ei, me deixa tentar experimentar um. Certo? Ah, bueno! Delicioso! O que tem nesse cogumelo? Só um dos meus cogumelos. Cogumelo... Kitajima. O sabor é fantástico. Como você cresce? Cria eles. Cria não, cresce. Sei lá, cogumelo. Não sei. Ah, obrigado. Eu tenho minha própria técnica especial. Esse cogumelo me lembra dos velhos tempos em Nápoles. Eu costumava ser um chefe lá, muitos anos atrás. Você era um chefe? Eu era muito conhecido em Nápoles naquela época. Trabalhava todo dia para fazer a melhor pasta, no caso massa, da Europa. Eu aperfeiçoei a pasta ideal al dente. Massa ideal al dente, no caso. O problema era o molho. Eu nunca consegui encontrar cogumelos dignos da minha massa. Eu visitei vendedores de cogumelos todo dia buscando um cogumelo que fizesse um par com a minha massa. E nenhum deles era um bom suficiente. Nunca encontrei o cogumelo certo. No restaurante estava perdendo dinheiro e minha garota me deixou. E acontece que eu passei a odiar a massa. Eu desisti e entreguei o negócio para a família. Então eu peguei e desisti do negócio da família e entrei na máfia. Ah, entendo. Mas agora eu finalmente encontrei o cogumelo ideal que vai com a minha massa. Eu vou conseguir fazer a melhor massa da Europa agora. Kitajima, você voltaria para Itália comigo? Nós iremos pegar a Europa numa tempestade com a melhor massa de cogumelo que já vista. O quê? Assim, tudo de repente? Mas se eu for para a Europa com você, aposto que muitas pessoas vão perder, não vão conseguir experimentar meus cogumelos. Queria o Sam, eu realmente não sei o que pensar, mas não se preocupe comigo. Você tem que ouvir o que seu coração te diz. Certo, ok. Eu vou com você. Significa que eu posso mostrar para mais pessoas como são bons os cogumelos? Gracias. Obrigado, Katagina. Ainda eu estou um pouco preocupado. Eu acho que meus cogumelos são os melhores do Japão, mas eu não sei se as pessoas vão gostar dele fora daqui. Seja mais confiante. Lembre-se do que você sempre disse. Ah, sim. Para cogumelos magníficos, Kitajima é seu cara. É isso aí. Acabou toda a história do Kitajima. E é isso aí, pessoal. Esse vídeo fica por aqui. Se inscreve no canal. Deixa aquele like, comentário. Não esquece de tocar no sininho aí para receber todos os vídeos do canal, beleza? Até o próximo. Valeu! Vamos ter porrada nesse cara. Fui!